Aquela foto que as meninas estão tudo dentro d'água foi tirada daqui, né? Posição. E hoje que tá somente o garazinho, canoinho, tudo seco. Tudo seco. Não tem água, para não ter água, só tem umas pá, queimado. Tá tudo. Aqui é o que a gente está sentindo nas mudanças climáticas. O açaí, ele vai botando as suas palhas novas e as palhas vão secando, ficando tudo seca. Então a gente tem, não é só um pé, isso é vários pés de açaí que está ficando dessa forma, porque a palha é muito nova. Aí vai secando tudo, esse outro aqui, né? Isso aqui é na aldeia Vacaviçu, que a gente já está sentindo as mudanças climáticas em várias plantações.